we ready? Eyes on me, I know what you're looking for. Looking for.
Carol Porto e você está assistindo Marcel Stone Radio Show. Say, don't wanna leave it alone.
Oi, muito boa tarde a todos, a edição do TPS 253, valeu a galera que tá conectada aí conosco, mandar um salve aqui, você precisa digitar aí no chat para aparecer aqui na lista de participantes, pra gente falar aí o nome de vocês, beleza? Deixa eu ver aqui a turma que tá conectada, um alô aqui pra Carolzinha Puerto, grande Carolzinha aqui também, a nossa gamer, além da Fazendeira de Peludos. Deixa eu ver mais aqui, grande DJ W Regis, meu amigo aí conosco, gostou da vinheta, meu amigo? Então a gente aí, ó, tá vendo? Pediu, a gente faz. É, Cajuína é bom demais, meu amigo, deixa eu ver aqui, foi a Rejane, né? Grande Rejane, Ney 2000, Ney Carvalho, não é isso? Grande Ney, mudou o nick aí, valeu, meu amigo aí pela presença também, deixa eu ver aqui, Rejane... Dora, Ricardo, Hypodroma aí, o casal do anos 2000 e 3000, conosco aí sempre, um beijão, casal, deixa eu ver mais aqui, Vanessinha Luna, grande esposa aí do DJ New, final de ano, corre, né, Vanessinha, eu sei muito bem disso, é isso aí, é hora de fazer, colocar o Faz Me Rir pra dentro de casa. Mas é isso aí, quem também tá conosco, William Arruda, enfim, Marisa também tava aí no chat, foi lá compartilhar com a galera. É, Ricardo aí, ó, também apareceu, tá conosco. Enfim, pessoal, faltam 3 finais de semana para encerrar o ano. E aí, esses três últimos sábados, a gente vai seguir aí na pegada de Guest Mix, pelo menos hoje e no próximo sábado. E aí, no dia 31, que é o terceiro sábado contando com hoje, vem o Bolt. Então... sem mais delongas, vamos embora. Deixa eu mandar um salve, eu acho que a galera aqui conectou mais, foi isso mesmo. Vamos embora, Guest Mix.
Calma. Tem que anunciar aí nosso convidado, que é o Juan Perrotti, direto da Argentina, de Buenos Aires, que ele veio ao Bolt. E aí a gente aproveitou a chegada dele por aqui, ficou alguns dias pela cidade e a gente fez uma gravação com ele aqui no estúdio. Sem mais delongas, vamos embora de Gas Me. Welcome. The time has come for the next level of party. Let's go. Searching for a guiding light.
been living in a dream world. It exists now only as part of a neural interactive simulation. This is the world that you know. Olá pessoal, aqui é Rejane Dória e Ricardo Hipodromo. E você está assistindo o Marcel Stone Radio Show Live. Enjoy!
assistindo Marcel Stone Radio Show. We'll be right back.
watching Marcel Stone Radio Show. Way up high, please tell me why.
está assistindo Marcel Stone Radio Show.
Natália Costa, and you are watching Marcel Stone Radio Show. Assistindo Marcel Stone Radio Show.
Vamos no final aí do set do grande, meu amigo, direto da Argentina. Deixa eu colocar aqui, calma. A câmera pra cá, pra gente olhar pra câmera, né? O grande Juan Manuel Perotti, direto de Buenos Aires, Argentina, com set de Uplift Trance. Para nós, bueno! Saludos, né? Graças por estar aqui conosco. E comentem um pouco do seu set para nossos ouvintes. Ok. Bueno, eu sou Juan Manuel Perotti, Shem. Oi. O que aconteceu aí, pessoal? O Juan tava falando, né? E aí a bateria do microfone descarregou. Então a gente pensou que o som tava saindo, enfim. Deu ruim aí pra gente, né? Mas aí ele explicou, né, pra gente, ele... Na verdade, ele tinha enviado um áudio, sendo que foi no meu outro celular, eu acabei tendo problema no celular, enfim. E aí ele comentou do site dele, falou um pouco dele e a experiência dele no Bolt. Ah! Mas enfim, ele esteve presente aí conosco no Bolt, né? E aí agradecer aí, grande Juan, pela participação. Direto de Buenos Aires, um cara vitorioso, veio de longe. Como outras pessoas também que vieram de outros estados aqui, mas ele teve alguns problemas na imigração, enfim, teve que entrar em contato com a família, né? Isso da Argentina para o Brasil, na volta ele teve um pouco de problema por conta que o celular dele molhou, né, quando desceu da embarcação. Eu tive que ajeitar um celular antigo que eu tinha, inclusive é este. E aí eu deixei com ele para ele se comunicar com a família, enfim, poder fazer o backup, fazer toda a comunicação e organizar a documentação dele de volta para Buenos Aires. E aí foi uma dessas histórias aí que aconteceu com o grande Juan, né? Que gentilmente ele, e não posso deixar aqui de comentar o grande amigo aí, DJ WS, que trouxe o seu equipamento aqui, cedeu para poder aí a gente ter a participação do Juan também, beleza? Então vamos embora, porque a gente vai de segundo bloco agora, beleza? E aí o Juan vai falar aqui com ele, né? Juan, por favor, coloque o seu Instagram aí pra gente fixar aqui no como é que se diz? No chat, pra o pessoal, né, poder ele adicionar lá no Instagram, né? Enfim, mas foi bem legal, assim, ele me contou toda assim, a experiência dele aqui no Brasil. Foi a primeira vez, pelo menos em Recife, porque ele já esteve no Brasil, né? Eu, se eu não me engano, foi em Florianópolis. E aí ele esteve conosco, né, apenas no voo, ficou em torno de uma semana, chegou no dia 4, no dia 5, na madrugada, de direto pra cá, né, pro voo. Chegou no hotel, foi direto lá pro Bolt. Ele tava bem cansado, né? E aí a gente deu todo o suporte nos translados dele aqui em Recife. Beleza, meu amigo? Tá bom! Eu vou puxar pra cá, porque segundo bloco vem aí. Opa! Não tem o suporte aí, né? Então, enfim, a gente vai botar pra rolar aí o segundo bloco. Eu soltei a música e a música não quer chegar aqui. O que que tá havendo comigo? Deixa eu ver, eu soltei a música aqui e a música não chegou. Agora. É tudo ao vivo. Enfim, vamos embora. Deixa de conversa, segundo bloco do TPS. Fui!
Bueno, and you are listening to Marcel Stone Radio Show Live. Enjoy.
Every day, I can't imagine life without you, life without you, babe.
pessoal, aqui é a Rejane Dória e Ricardo Hipodromo. E você está assistindo o Marcelo Stone Radio Show Live. Enjoy! São 253 aí, chegando ao finalzinho. Muito obrigado, galera, que está conectada aí conosco. Deixa eu habilitar aqui a aba de participantes, senão eu acabo me perdendo aqui, não falando com vocês. Vamos lá. Isso aqui ficou lendo aqui, participantes. É isso aí, deixe seu comentário no chat para aparecer aqui na aba de participantes. Leave in a comment on the chat, because YouTube show your name in the participant tab. É isso aí, porque... o som tava um pouco alto ali, realmente eu não tinha baixado, né, enfim. Mas ali, num breve resumo, foi a questão... O Juan falou aí da experiência dele no Bolt, falou um pouco do set dele e da experiência de ter vindo ao Brasil aí, na verdade, pela segunda vez, se eu não me engano. E a segunda vez foi aqui no Brasil, mas a primeira em Recife, né? Parece que a primeira foi em Florianópolis. Enfim, ele, na primeira experiência dele aí, o celular caiu na água. Aí eu tive que emprestar um outro que eu tinha aqui guardado. E aí ele pôde se comunicar com a família, enfim, ficou 5 dias sem comunicação com a família. O pessoal desesperado, ele chegou aqui, cadê Juan, entende? Então foi corre-corre. Mas enfim, deu tudo certo. Apoiei ele bastante aqui no translado. Enfim, ele curtiu muito a linda. Ele foi até pra um tal de um brega lá, brega funk. Ele mandou uns vídeos pra mim, foi super engraçado. E ele se divertiu muito. A noite, o final de semana em Olinda é bem agitado, enfim. Ele curtiu bastante, né? Então deixa eu ver aqui. A galera aqui no chat que tá participando, a Carolzinha Porto, né? Com a sua vinhetinha aí, o seu headphone Mr. Cat,
né? Miss Cat, na verdade. Deixa eu ver aqui, Daniela Bueno, grande Dani. Beijão, Dani. Grande Everton, grande Ebaria conosco aí. Valeu, meu amigo. Joyce Russa, direto de Maceió. Valeu, Joyce. Beijão. Rejane Dória, Ricardo Hippodrome. Valeu aí, casal, pela presença. A diversão aí no chat com vocês e toda a galera é demais. Valeu também, Rolê Eletrônico. Valeu, Júlio, pela presença. Quem não conhece aí o Rolê Eletrônico, toda sexta-feira, né? Dá uma sacada aqui no YouTube, coloca aí Rolê Eletrônico. Tem um set da minha vida da galera. Ele sempre faz um compilado aí das melhores músicas de cada público, assim, individual. É bem interessante, bem legal. Dá uma chegada lá no canal dele. O grande Sidney tá no trampo, meu amigo Sidney. Mas é isso aí, obrigado também, assim, pela presença. Deixa eu ver aqui. Ranierson Kudo, que estava na moita, mas está aí acompanhando. Valeu, grande Ranierson. Ivanessinha Luna e o DJ Neil, valeu aí, casalzão. Que Ivane ficou assim, né, dizendo problema de vinil na coluna, né? Hérnia de disco é um problema, eu tive que ir aí pra investigar minha coluna, porque eu tava tendo, assim, altas crises de nervo ciático, enfim, tive que ir pra um especialista em coluna pra averiguar, mas a coluna está 100%, não é à toa que vocês vão ver como é que foi no Bolt. Um bom tempo aí, em pé, pulando, fazendo de tudo com a galera, foi muito bom, muito bom, e a gente vai estar passando aqui no dia 31/12, aqui no canal, às 15 horas. Enfim, referente ao próximo sábado, a gente vai ter aí quem? Meu amigo W Regis, que deve estar na moita aí. Enfim, grande Kika, beijão Kika aí, valeu pela participação, tá na moita, tá trabalhando, enfim, tá conectado aqui conosco. Mas o grande Regis vai estar aqui conosco próximo sábado, ele também que foi pro Bolt, curtiu pra caramba, e aí trouxe um set perfeito. Linha animal, né, assim, do que ele traz como melodic techno, enfim, umas coisas bem legais ele trouxe aí. E próximo sábado, às 14 horas, você vai poder conferir aqui no canal. O set dele tá finíssimo para quem curte uma linha mais progressiva, enfim, 126, 125, ali nessa pegada. E no dia 31/12, um recado seria o seguinte. Vocês, vou pedir, a gente vai colocar o link do Bolt, né, depois do próximo sábado. E aí o que a gente vai pedir aí para vocês com uma imensa gratidão é compartilhar com os amigos, com o pai, com o filho, com o avô, com o titio, com a titia, enfim, com quem que seja. Aí o Bolt, que a gente fez uma edição aí com muito carinho, na verdade ainda está sendo finalizada. Né, já tá em 32 dias só de edição desse Bolt. E aí a gente tá trazendo com muito carinho tudo o que rolou aí no dia 5 de novembro. Reprisando no dia 31/12 aqui no canal. Valeu? Enfim, pessoal, muito obrigado pela participação de vocês. Né? Deixa eu ver, Ricardo Hippodrome também entrou aí. Valeu, grande Ricardo. Enfim, saúde. Saúde, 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 porque o resto a gente corre atrás. TPS Radio, M Saturday, with the fresh tunes, check your local time, and tracklist will be updated soon on description of this video. Até o próximo sábado, valeu, com o DJ W Regis. Fui! Thank you for watching this session. Or if you check out on Facebook or Instagram, Marcel Storm. Valeu!